Bom, nesse vídeo review do smartwatch Tic Watch E2, um smartwatch que traz aí o sistema iOS do Google, um sistema realmente muito completo, é praticamente um celular de pulso. Vamos ver se ele realmente vale a pena, se é um smartwatch que vale a pena você gastar dinheiro uh, com ele. Chega de enrolação, vamos lá pro review do Tic Watch E2. Bom, então tá aí o Tic Watch E2. Um modelo muito interessante, já adianta, é um custo-benefício muito bom. É um relógio que oferece recursos bem tops e comprando lá da China você consegue um preço bem legal. Tá? Depois eu comento melhor essa questão. Na descrição vai ter o link para quem quiser comprar o TicWatch Watch E2. Você pode comprar no cartão é, em até seis vezes sem juros lá na China tá ou no boleto. É, e também tem o link é, da loja aqui do Brasil um pouco mais caro porque o produto já está aqui no Brasil e você pode parcelar em até 10 vezes sem juros uh, e tem também o link aí do meu grupo no Telegram para você quiser participar lá tem cupons de desconto promoções em smartwatches enfim então tudo aí embaixo bom tá aqui a caixa do produto realmente bem legal bem bonita esse é o primeiro TicWatch. Watch E2, é ou melhor Tick Watch que aparece aqui no canal no caso o modelo E 2 eu já testei um TicWatch Watch há alguns anos atrás uh, era um modelo que acredito que era um dos primeiros da marca, ou pelo menos um dos que fizeram sucesso lá no começo da marca, tá? um dos primeiros a fazer o sucesso. Era bem legal porque ele tinha um sistema touch aqui do lado que você ia passando o dedo e aí ele ia passando as funções, bem legal. Só que a bateria dele era um problema, um problema não durava muito, então eu não curti tanto. O sistema em si, o relógio se si era muito legal, mas a bateria era um problema. Aqui a bateria é bacana, tá? depois eu comento melhor essa questão. Então, para você que está afim de comprar um Apple Watch, um Galaxy Watch, algum relógio mais caro assim, essa opção pode ser bastante interessante, porque é mais barato, oferece os recursos que esses relógios oferecem. É uma opção realmente bem válida. tá? Vamos lá rapidinho aqui na caixa. Então tá aqui, Tick Watch E2, bateria de 48 horas, realmente dura isso, tá? Mas claro, tem ressalvas, depois eu comento essa questão. Aqui do lado algumas funções do relógio, né? O relógio tem a certificação 5 ATM, ele é bom para atividade física é um relógio muito legal mesmo para atividade física, é bem levinho também é, para atividade física é interessante porque é, você acaba não, não se incomodando com um peso extra ali no pulso, não, não incomoda, né? GPS, um sensor bacana de batimento cardíaco, ele roda o sistema do Google, o iOS by Google aqui ó, bem legal o sistema, um dos melhores atualmente, porque tem Play Store, é realmente bem completo. É, dá para personalizar os watch faces, tem o sistema de notificações que se você usar Android Você consegue responder as notificações com a sua voz, né? você fala e transforma em mensagem ou digita ali é, Google Assistente, dá para colocar músicas na memória interna do relógio né? Já que ele tem 4 GB de memória interna Aqui o que vem na caixa E é isso, na parte de baixo tem algumas informações técnicas né? Tá aqui, TIC Watch E2, a caixa ela... Abre suavemente, bem bacana a caixa É né? uma caixa de, de produto aí de alto nível, na minha opinião Não fica devendo para marcas mais conhecidas como Apple, Samsung Aliás, a, a caixa da Samsung é bem... ...furrequinha, para falar bem a verdade Da Apple já é top né? é, Aqui, né, informações da, da marca Tem e-mail para suporte, blá, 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 redes sociais Aqui uma divisóriazinha E aí tem manual, garantia Bem bacana, é bem, bem completo o produto, a caixa, tudo é muito bem feitinho. Tá? Aqui mostra como é que usa o carregador. Aqui tem um QR Code para você baixar o app do Google Wear OS, é, que antigamente era Android OS. Isso aqui vem no meio do relógio, na noite da pulseira, para não ter a pulseira fixa. Bem legal, detalhezinho. E aqui um manual gigantesco, que é o mesmo do S2. Tá? Eu não fui atrás para ver a diferença entre o S2 e 2 mas aqui diz que é o mesmo dos dois produtos. E aqui dentro você tem uns nichos para colocar as coisas. É de plástico, bem firminho. Então assim, eu gostei muito da caixa. É uma besteira, pode ser para muita gente, mas eu dou valor para a caixa. Já mostra muito o que o produto tem a oferecer já na caixa. Bom, então está aqui o relógio. Realmente ele é muito bonito. Eu gostei bastante do visual. Já vou adiantar algumas informações. Tá? Esse aqui é um smartwatch. Que ele tem vários recursos legais, ele vai ter aí é, 4GB de memória interna, ele tem um processador Snapdragon que dá conta do recado, ele é bem rápido. Eu até achei que ele tinha um gb de RAM quando eu peguei, tá? Como o Mi Watch da Xiaomi, só que o Mi Watch da Xiaomi é um pouco mais caro é, e também não tem a versão global por enquanto, mas enfim, eu até achei que ele tinha 1GB de RAM porque ele é muito rápido. Eu havia testado um tempo atrás um relógio com iOS com 512 de RAM, 512 Mega. E era meio triste a situação, ele não era tão rápido quanto esse E esse aqui não Com 512, ele é muito rápido tá? Até parece que ele tem aí 1GB é, um de RAM, como eu falei, então bem bacana Tem também é, o GPS Ele tem Wi-Fi Ele vai ter 4GB de memória interna, como eu falei, para você poder colocar suas coisas Ele tem tela AMOLED muito boa, que a tela fica acesa também, tem um recurso um Recurso bem bacana Certificação 5 ATM, você tem aqui o microfone para chamadas, então ele é bem completo mesmo. Durante o vídeo eu vou comentando, comentando tudo sobre o relógio, tudo que o relógio oferece. Bom, para iniciar de conversa, esse aqui é um relógio, entre aspas, de entrada no mundo EOS, tá? é um dos mais baratos é, com OS Então por isso ele não vai ter um acabamento super premium, ele não é de metal, tá? não tem aquele acabamento mais premium. Porém, ele é extremamente bem construído. Ele é o mesmo nível de construção de qualquer relógio aí, top que eu já comentei antes: um Samsung, um Apple. A diferença é que ele é todo em plástico. Mas o plástico aqui também é de excelente qualidade. Você passa o dedo e você nota que é um plástico bom, tá? Não é um plástico, é, vamos dizer assim, vagabundo, tá? É um plástico realmente de excelente qualidade, tanto em cima, embaixo ou do lado. É um plástico extremamente agradável quando você passa a mão, quando encosta na pele. Então, assim. É um produto que é de plástico, mas é um plástico excelente Então assim, não tem rebarba, não tem coisa mal encaixada Pode notar que a construção é muito sólida É realmente muito é, bacana a construção desse produto tá? Tem um nível aqui de construção excelente é, Dá pra ver que o controle de qualidade é alto tá? Não tem nada de errado aqui nesse produto Então... Apesar de não ter o um acabamento super premium, como os relógios, relógios mais caros Ele tem aí uma, uma construção sólida, uma construção muito boa Me deixou bastante satisfeito nesse quesito Então na frente aqui você tem uma espécie de um black piano aqui nessa parte interna, bem bonito tá? Tem aqui uns frisos, aqui em cima tem uma texturazinha Na lateral você tem um plástico levemente texturizado, é bem liso na verdade, mas tem um pouquinho de textura um botão aqui com black piano que deu um chan, microfone. Na outra lateral, totalmente liso. É, na parte de baixo, você tem aqui o sensor que funciona muito bem. É, tem aqui o carregamento magnético tá não é um carregamento por indução, mas é um carregador bem grande e que encaixa bem. Acabei não mostrando para vocês, mas tá aqui o carregador, bem bonitão mesmo. Na parte de baixo tem uma borracha, estou emborrachado, não, mas parcialmente emborrachado, tem um logo ali da marca. Então bem top. Encostou aqui, ele gruda de forma bem forte. Tá? É, dificilmente vai soltar em cima da mesa, ó, tem que fazer bastante força para tirar ele. Então o carregador é bem interessante. Apesar de não ser por indução, funciona super bem, não tive nenhum problema. Aqui tem um plástico levemente texturizado também. Ele está mais para liso do que para texturizado, mas tem uma texturazinha Os parafusos aqui na cor do produto, bem bonito. Claro, a pulseira é removível né? e a pulseira é muito boa, tá? Muito boa. Uh, diria que está até acima do valor do produto, tá? Pelo pro... valor do produto eu esperava uma pulseira um pouquinho inferior, mas é realmente muito boa. Tem um passador duplo. Tá, isso aqui é legal, do valor, passador também tem o mesmo material O fecho ele é de plástico, tá? eles optaram em um fecho de plástico Mas tem boa qualidade, até aí nenhum problema Legal, aqui na parte de cima que da, da pulseira tem aqui um vão tá? Então assim, os detalhes desse produto são muito legais Ele fica devendo talvez um acabamento mais premium, né? não tem metal Mas o que ele tem aqui é o mais top que poderia ter em um produto Feito de plástico, tá? É o mais top possível. Então isso é muito bom. Bom, então tá aí o produto no pulso. É, eu tô acostumado a utilizar smartwatches aí é, com acabamento em metal. Tá? Normalmente eu utilizo smartwatch com acabamento um pouco mais premium. Mas, sinceramente, não senti falta aqui num acabamento mais premium, tá? Achei que ele tá na medida mesmo, sendo de plástico, entrega muita qualidade. Não senti falta realmente aqui do metal nesse produto. Então é, acredito que a maioria das pessoas também não vão sentir falta. Eu acho que pelo preço dele tá de excelente tamanho, uh, o acabamento, a construção tá bem bacana. Agora em termos de conforto e é, pegada, né, uma boa ergonomia, ele entrega tudo isso. É muito confortável, muito ergonômico. É um relógio realmente sensacional. Sinceramente é um relógio que me impressionou bastante, tá? Ele tem um conforto muito bom por causa da pulseira, a pulseira é extremamente macia, agradável, confortável. A parte de baixo, apesar de não ter uma textura tão agressiva, uma textura mais leve, é muito confortável. O relógio tem um encaixe perfeito no pulso, tem uma ergonomia muito boa, totalmente ergonômico, tá? ele encaixa perfeitamente no pulso. É, claro, ele não é um relógio pequeno, não vou dizer também que ele é um relógio super grande, ele está ali grande para é, um pouco, ia falar um pouco grande, mas nada a ver. Viajei, o que eu queria dizer é o seguinte: ele é um relógio um tamanho de um tamanho médio ali para grande, tá? Ele é um relógio mais ou menos por aí. Ele dá essa sensação de ser bem grande porque a caixa dele é alta, então uma caixa alta e aí dá essa sensação de ser um relógio enorme, mas não é. é um relógio de um tamanho bom, tá? Um tamanho grande bom que vai agradar aí quem curte um relógio um pouquinho maior. Eu Prefiro um relógio um pouquinho maior assim, me agradou bastante. Tá? Achei a pegada dele muito boa. Então, um relógio extremamente confortável, é, extremamente é, ergonômico. Dá para utilizar o dia todo, não cansa e a tela é simplesmente incrível. Tá? tá vendo aí? Tem um recurso que ela fica acesa o tempo todo e é uma tela MOLED, Então não tem muito o que falar. Colocou de lado aqui, você vê a informação perfeitamente. Tela molege normalmente não tem muito o que falar. É qualidade muito top. Muito acima da média, então o relógio entrega tudo isso, conforto e tela excelente. Bom, agora vamos para o sistema dele, como eu falei, é o Wear OS, o sistema do Google, um sistema padrão. Se você pegar aí qualquer outro Wear OS, vai ser mais ou menos isso aqui que você vai encontrar. Claro, tem umas fabricantes que modificam, tem no caso a Xiaomi modifica, né? fica bem diferente, mas a maioria utiliza o sistema limpo, né, padrão, que fica muito bom, já funciona super bem, tá? Pô, ó, como o relógio é rápido, né? Não tem delay. Não trava, é realmente sensacional. Então você segura apertado aqui você consegue escolher a watch face, tá? Tem várias que já vem na memória, a maioria você consegue personalizar. Então você vem aqui, ó, clica no na engrenagem aqui embaixo e aí te dá a opção aqui de personalizar o watch face. Claro, cada watch face tem aí uma personalização diferente, show de bola. Segura apertado de novo aqui, você pode ir passando. Aí tem aqui a loja, tá? E aí, tem algumas opções já prontas aqui para você poder utilizar. E se você quiser baixar mais watch faces, você vem aqui embaixo e ver mostradores de relógio. E aí simplesmente vai abrir a Play Store para você. tá Então, você vem aqui e baixa o app que você quiser e baixa novas watch faces. Então, assim, é praticamente um smartphone de pulso. Tá? Isso é bem legal. Bom, voltando aqui, se você. É, arrastar para baixo. Tem aqui os atalhos. Então você tem aqui o atalho para mexer no brilho. Você tem aqui o modo de economia de bateria. É aqui para você encontrar o seu smartphone. Tá? Faz uma barulheira. Ele tem aqui o modo teatro para quando você é, assiste um filme, por exemplo, vai no teatro, sei lá. Ele não, não fica com a tela ativada. Então ele desativa a tela. Tem aqui o modo não perturbe para você não receber notificações enquanto você está dormindo, enquanto você está numa reunião. Tem o modo avião também, né? não tem muito segredo no modo avião. Depois eu mostro as configurações para vocês. Embaixo ele tem a bateria, se está conectado no Bluetooth ou não. Uh, pro lado você vai ter o Google Assistente, tá? é bem legal. Então, por exemplo, aqui, ó, previsão do tempo, uh, lembretes que você criou. Então você pode criar lembretes, ele vai te avisar. Enfim, então tem o Google Assistente completão aqui para você poder utilizar. Então você vem aqui, ó, dá um toque. Quando vai chover. Então você dá o comando aqui no, no Google Assistente e ele já responde. tá? Ele não responde é, em voz alta, vamos dizer assim, em forma de áudio, mas responde em forma de texto, imagens. Então ele me deu a previsão do tempo aqui quando é que vai chover. Então você tem um Google Assistente no seu relógio. Realmente muito prático. Ração uh, para cima você vai ter as notificações, tá? então tem aqui ó, YouTube, iFood. Tem aqui o WhatsApp, por exemplo, eu vou tocar aqui nessa mensagem do WhatsApp. E tem aqui, ó, responder, marcar como lida. O legal do Google, né? Que você tem aqui o sistema que te permite responder uh, as notificações. Tá? Então, vem aqui, ó, responder. E aí eu posso digitar, tá? Ou eu posso é, digitar. Por exemplo, vou ditar. É, deixa eu tocar aqui. Essa semana passo buscar. Essa semana passo buscar. Então digitei aqui essa semana passo buscar e simplesmente dou um OK e já envia para mim, tá? É realmente muito prático esse recurso, tá? Muito prático mesmo, porque simplesmente você não precisa Uh, ficar puxando o celular do bolso, simplesmente você dá um comando e envia a mensagem para quem você quiser no WhatsApp, no Messenger, Gmail ou o que for. Beleza? Bom, acho que é isso. Os atalhos rápidos aqui, tá? Pro lado vai ter aqui algumas funções que você pode adicionar. Eu coloquei essa aqui de lavar mãos, então você dá um toque aqui, ó. E aí ele inicia um tempo. Você tem que lavar a mão por 40 segundos. E aí ele vai contando aí o tempo para você coloquei aqui a previsão do tempo e se eu segurar apertado aqui ó, eu posso adicionar mais funções ó então blocos eu posso vir aqui e colocar outras funções aqui no meu relógio então simples assim se eu apertar aqui ele volta se eu apertar de novo ele abre todos os apps e aí tem muita coisa porque isso aqui é praticamente um celular de pulso como eu já falei ele roda Android tá então você vai ter aqui ó, é, os contatos espero que não apareça nenhum número aqui mas enfim é, eu posso dar um toque aqui e ligar para alguém, tá? Do meu relógio. Tem aqui o cronômetro. Vou pegar as coisas que vem na memória. É, encontrar o seu smartphone, o alarm, os alarmes, compromissos que você pode criar ali uma agenda. Cronômetro. Encontrar o smartphone que eu já mostrei. Eita, estou repetindo. Ele vem com esses apps do Google. Ele tem o um Google Fit, que é um sistema bem legal para monitorar a sua saúde, sua atividade física. Então ele vai ter aqui ó, a frequência cardíaca. Bom, então com os apps do Google Fit você consegue fazer uma série de coisas. Na questão de saúde, atividade física, monitoramento de batimento, enfim, ele tem uma Série de coisas aí, esse app, ou melhor Essa sequência de apps aí do Google Fit já vem é, Com o Android Year ou OS, tá Você tem aqui a lanterna, lembretes, metas do Google Fit A Play Store, que é um atalho rápido para natação, Previsão do tempo é, O Telegram, no caso, eu instalei, tá é, Não vem instalado, obviamente o é, que mais? Estou mostrando rapidamente o que vem na memória Esse TIC é, exercício aqui Que são os modos de atividade física Que eu vou mostrar para vocês é, Esse aplicativo aqui de saúde do TIC Watch também Aqui o de batimento cardíaco, enfim Timer, é, lavagem das mãos Tradutor, treino Google Fit Então todos esses apps já vêm Instalados aí No TIC Watch E2 tá? Vou abrir rapidamente aqui o app De atividade física Do TIC Watch ele pede para criar uma conta, Eu não criei, não tive essa paciência, então vou clicar aqui em pular. E aqui você vai ter os modos de atividade física: corrida, caminhada, bicicleta ergométrica, esteira, bicicleta normal. Você tem a opção de levantar peso em academia, fazer um yoga, né? algo assim, e tem também natação. Então Ele é bem completo, é bem recomendado para quem quer fazer atividade física, tem um bom sensor. É um relógio realmente bem legal. Mas o grande feature desse relógio, sem dúvida alguma, é a Play Store, tá? Todos esses apps que vem na memória são bem legais, são bem úteis, mas o grande destaque desse relógio, sem dúvida alguma, é a Play Store. Então você vem aqui na loja do Google, Play Store. Ele vai ter uma página inicial com apps que ele recomenda, tá? No caso que eu estava fazendo uma busca, mas enfim, gente vai olhar na página inicial. Então ele tem aqui os apps que ele recomenda, tal, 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 e tem aqui a busca, tá? Então, por exemplo, eu posso vir aqui Digitar, não que eu quero, ou digitar Então, por exemplo, eu tô atrás do uh, Spotify tá? Então eu vou digitar aqui, ó, Spot é, Opa, vamos ver se ele já reconhece que eu quero digitar Opa, faltou o i Vai, tá aqui já Então, vamos buscar E aí ele vai ver se tem o um Spotify na Play Store Então tá aqui, ó, Spotify Posso mandar lá o Spotify aí no meu uh, smartwatch, Tá? Por exemplo, eu quero o Strava, então eu venho aqui na busca, digito é, Strava. Falar e digitar mesmo tempo é complicado. Então tá aí Strava. Então realmente é um relógio incrível por isso, tá? Por ter uma loja é, infinita praticamente, tem muito app, tem muita coisa para você poder baixar no seu é, Tiki Watch E2, tá? Realmente é muito completo. Então é isso que faz esse relógio ser incrível A possibilidade de você poder baixar apps a todo momento e ter aí um relógio muito personalizado né, Com o jeito que você realmente quer Você não é obrigado a ficar com os apps que vem na memória Você pode simplesmente baixar o que você quiser e isso é muito bom Bom, o app dele é o Wear OS, você encontra na Play Store, na App Store É um app bem legal, tá? Uh, que tem aí a personalização das watch faces, tem algumas outras configurações Ainda é um app que está em evolução é, Evolução, precisa ainda de algumas é, melhorias é, Com o passar do tempo, acredito que isso vai acontecer Mas no geral é app que funciona bem, bem tranquilo de configurar aí o seu é, Watch 2, tanto no Android quanto no iPhone É o mesmo app, então é padrão bem simples mesmo, tudo em português, tudo tranquilo é, Questão de certificação e bateria Esse relógio que é um relógio que tem certificação 5 ATM, até 50 metros de profundidade Então pode nadar à vontade, ele tem os modos de natação então, muito bom. É, questão de bateria: a fabricante promete dois dias de uso, tá? É, lembrando que concorrentes mais caros, como o Apple Watch, dura um dia e meio, um dia. O relógio da Samsung, o Galaxy Active 2, vai durar mais ou menos aí uns dois dias. Então, os concorrentes mais caros também tem uma duração parecida. Então, por isso que eu acho que a duração é boa. E no meu teste, realmente, durou dois dias. Só claro, tem o Claro, né? tem o o asterisco é, dois dias num uso comum um uso tranquilo um uso básico o que, que foi esse uso básico ele monitora meu batimento cardíaco durante o dia tranquilo para saber aumentar a coisa monitora minhas calorias monitora aquela coisa básica e notificações só isso tá ele durou aí em torno de dois dias notificações o dia inteiro chegando notificações respondendo notificação esse tipo de coisa agora se for um uso mais intenso para atividade física que você vai usar o GPS que você vai é, fazer um uso realmente mais Intenso do produto, aí claro, não vai durar dois dias, dois dias, vai durar um dia ou menos. Mas nos concorrentes isso acontece também, no Apple Watch, no Samsung, outros relógios com o Euros, tá? Então, normal, é um relógio que é praticamente um celular, ele tem muito recurso, então não tem como, pelo menos por enquanto, esses relógios terem aí uma semana de duração. Acredito que no futuro isso vai mudar conforme as baterias vão evoluindo, o sistema vai evoluindo, mas por enquanto é isso, e eu acho que está de bom tamanho é, pelo tanto de função que o relógio te oferece. Beleza? Tá aí o review do TIC Watch 2. Na minha opinião, um dos melhores custo-benefício para quem quer um relógio com tanta função assim, para quem quer um relógio com um EROS, quer é, recursos à vontade, tá? É um relógio realmente muito completo. Como eu falei, ele não tem um acabamento tão top, não tem metal, mas é muito bem feito, é muito bem construído, é um produto muito confortável, é, muito completo, muito rápido. Enfim, com certeza é uma excelente opção para quem quer um relógio aí abaixo de mil reais. É, lógico o preço varia, mas no AliExpress, que eu link deixei na descrição, é, vai do, mais ou menos aí em torno de 700 reais o preço. Pode ser um pouco mais barato, pode ser subir um pouquinho, mas essa é a média. É um preço muito bom pelo que ele oferece. Beleza? Então é isso. Na descrição tem o link para você poder comprar o relógio. Tem o link do meu grupo no Telegram. Vou ficando por aqui e até o próximo review de algum smartwatch.